nós estamos ao vivo, 22 horas e 16 minutos. Rio Grande do Sul, canal aberto, canal fechado. Dezenas de retransmissoras por todo o país. Em clima de sexta-feira. E eu quero a sua participação. bibonunes.com.br. Você entra ao vivo, assiste ao programa e ainda manda o seu recado. E pelo telefone 2111-7780, a sua participação é indispensável. E hoje, sexta, sexta é noite de Cardini. Cardini é sucesso e começa com sua assinatura televisiva. Cardini, que pequeno experimento, coisa simples, mas que exploda ou pegue fogo que você fará hoje. Bibo, hoje faremos apenas o básico. Sempre o básico, sempre o básico. Telepatia, previsão do futuro, precognição e talvez um teletransporte. Teletransporte. Talvez. Facilita, pega alguém aqui e manda para Marte, porque ele é sucesso. Hoje, no... primeira vez teletransporte? Não, não já teve teletransporte. Já teve. Teletransporte ao vivo no programa. Ligue-se você. E teremos vendas, muita coisa. E talvez, Bibo, talvez. Talvez. Tiver o tempo, o número de penetração. Que violência. Penetração número... da matéria através da matéria. Número de penetração, sexta-feira à noite. Que será? Vai penetrar em alguma coisa. Olha, hoje o programa promete. Jogo nuclear. Presença de Antônio Augusto Fagundes Filho, que é o nosso bruxo de plantão do programa. Um bruxo autêntico, só que é um bruxo do bem. É bruxo ou mago? Como te chamo? Pois é, é legal que hoje temos um mágico e um mago. Ah, é mago, é mago. Exatamente. Mas tem bruxo bom, né? Tem, na verdade eu não me arrisco a dizer que eu sou bom, porque ninguém é tão bom quanto se julga, nem tão mal quanto parece. Não, mas você não faz mal às pessoas, você é um cara de bem com a vida. Não, de forma alguma, eu sou um cidadão pacato, um escritor muito benquisto pelas pessoas, um pai e bem... E que, inclusive, para quem não acredita... Ele fala com mortos. É, exatamente. E até esse é o link, né? Porque, olha só, o Cardini e eu temos um ponto em comum muito interessante que pouca gente se dá conta. Hoje a giripoca vai piar. Não, pouca gente se dá conta. Porque, veja bem, o mágico, ele trabalha através do desenvolvimento da sua habilidade de dar a impressão de que o impossível ocorreu. Mas... O sucesso dele reside no fato de que, intuitivamente, todos nós queremos acreditar no impossível. E o mago, por sua vez, é o representante, o repórter do impossível. Então, sabe, essa necessidade que as pessoas têm de acreditar no maravilhoso, no sobrenatural, favorece o Cardini e favorece a mim também. Gostei. Claro. Nico Fagundes Filho, o repórter do impossível. Exatamente. Gostei dessa, hein? O mestre da cultura proibida também, chamado. O mestre da cultura proibida. Falou impossível, sabe que eu sou um cara que... A modéstia não é meu forte também. Eu gosto de coisas impossíveis. Claro. Eu trabalho assim. Sim. O difícil sai na hora. Exato. O impossível demora um pouquinho. Só um pouquinho. É assim que funciona. É isso aí. Essa assim é a onda. Aí chega, tá difícil, né? Aí que já não vai mesmo. Não, não vai, não vai. Tem que ser assim, o difícil sai na hora, o impossível demora um pouquinho. E às vezes é instantâneo. Isso. Não é assim que funciona? Exatamente. Porque tudo que está no espaço físico, antes esteve no espaço mental. Ahá. Mentalize que as coisas acontecerão. Cardini é um mentalista. E eu, toda a minha magia é mental também. Olha onde eu estou, hein? Olha no meio de quem eu estou. Um mago e um mentalista. Exatamente. E ambos são sucesso. Na verdade, são três mistérios. Ele é misterioso, eu sou misterioso. E tu também é misterioso, porque tu tem as tuas manhas, as tuas mágicas para chegar onde chegou também. Só os misteriosos. Bem, 22 horas e 40 minutos, é momento de Cardini, o mentalista, porque Cardini é sucesso. Cardini, que fará você? Que pequeno experimento, coisa simples, que exploda ou incendeie ou cause um furor? Bibo, nós faremos agora um experimento para esquentar. Para esquentar. Mas eu preciso de alguém aqui do lado que colabore comigo. Alguém para colaborar. Eu vou pedir, pode ser uma vocalista? Alguém que enxergue, que não precisa usar óculos, que tem alguém um bom olho. Alguém que enxergue? Pô, as gurias ali enxergam. Alguém quer vir? Hã? Ah, quem quer vir? Então, vem. Pode vir. Um detalhe, eu só vou te perguntar o seguinte. Você tem problema de coração? Não, até onde eu sei. Não? Você tem medo de choque? Um pouco. O choque não é muito forte.
Pode passar, por favor. Passar. Meu seu nome? Alina. O microfone ali? O microfone 90 para ela. Kiefara Cardini com ela. Cardini, por Alina, favor, só pequeno. Deixar bem claro que nada tinha combinado. Nós nos conhecemos, a primeira vez não. que nos vemos. Você acredita em telepatia? Não. Previsão do futuro? Não. Teletransporte, nada? Ela não acredita em nada. Ela é incrédula. Você é irmã dela. Aqui nós temos 4 livros. Atenção. Cada livro em torno de 500 mil palavras. Diga o número de 1 a 4. Atenção. Não, o número de 1 a 4. Hã? Pode ser 2. 2. 1, 2. Eu não quero mais tocar nesse livro. Vamos tocar no livro antes aqui. Ó, veja aqui quantas páginas tem esse livro. Esse livro tem em torno de... 60, 70. Quantas palavras? Mais, Quantas? 344. 344 palavras. 350. Páginas. Páginas. Eu vou fazer assim, você manda para a hora que já diga pare. Claro. Aqui? Tá. Veja a página. Atenção. Aqui, veja a página. Memorize. Tá. Olha a página. Diga em voz alta. 55. A página? Tá? E olhe as 4, 5, as 6 primeiras palavras da página. Memorize, não esqueça. Tá. Tá? Tá. Segure esse livro como se fosse a coisa mais importante no mundo para você. Não deixa eu tocar. Deixa sempre a vista aqui. Tá. Eu não tocarei mais no livro. Eu tentarei descobrir o seu pensamento. Vejo que é difícil. 4 livros com 500, 2 milhões de palavras diferentes. E eu tentarei, por telepatia, captar o seu pensamento se você colaborar comigo. Se você tentar me enganar, eu erro. Tá bom. Um close. Close. Ele adora close. Close. Está lendo o pensamento dela. Imagine um outdoor gigantesco, escrito o que você está pensando. Atenção, ela está pensando, está lendo o pensamento. Pegou um livro aleatoriamente. É algo impossível de ver. E ele vai... Está dando problema, ele não está penetrando muito. Olha. Se a minha percepção hoje está mais ou menos correta, o que você está pensando, mentalizando, é mais ou menos o que eu escrevi nesse quadro. Atenção. Ele é sucesso. Um momentinho. Pense, pense. Diga, não tocarei mais. Olha, é impressionante. Diga para... todos agora, os telespectadores, pela primeira vez, qual é a frase? Quantas palavras? 6. 6. Atenção. Diga, microfone. Pela primeira vez, o que você mentalizou no livro. Que foi ao Líbano comprar armas. Não. Não. É incrível. É incrível. Não. Cardini é sucesso. Não terminou. Não terminou. Não terminou, porque isso é pouco para Cardini. Eu não quero tocar no livro. É pra as pessoas em casa podem imaginar que foi combinado. Não foi. Mas de que jeito? Pegou na hora ali, Cardini? Tá? E eu preciso que você comprove. Qual é a página mesmo que você... Qual é a página que você escolheu aquela hora? A 55. Que está escrito, foi o livro no comprar armas. Mais ou menos isso? Deixa eu abrir. Não, ela mesmo, ela mesmo. Ela mesmo, tá. Ela não, mesmo. É a página 55. Eu seguro, mostra. Abre na página 55, segure o livro. Eu acho que ela errou a página ali, porque... Ó, só um pouquinho que ela vai ver. Porque a página... Não interrompa a Bíblia, senão eu erro. Cardini está nervoso. Página 55. O que que é? Mostra para todos, virem. A página foi arrancada. Ele arrancou a página. A página 55. Com o poder mental de Cardini. Tá, ele arrancou a página. Cardini é sucesso! E ontem eu tive um sonho. E tem mais, não e para. E coloquei naquele envelope lá em cima que não atenção, toquei. Atenção! O envelope misterioso que teremos neste envelope. Baixando o envelope. Auxiliar, venha, venha. Você é pago para isso. E passa na frente da câmera. Pode passar. Cardini, você tem que estar atento. Ele está treinando aqui. Manda baixar. Baixa, atenção. Está baixando. Não quero tocar, Bibo. Nem eu vou tocar. Dá choque. Não. Dá choque. Não, não tem perigo. Então... não tem perigo. Vamos ver. Atenção.
Cardini, ele é mega bombástico. E atenção, o telefone que passa, o site, é para contratar Cardini para shows. Por favor, ele não encontra pessoas perdidas, ele não cura câncer e nem cura mal de amor. Não liguem para Cardini de madrugada. Bibo, abra. Só falta a página estar aqui. Abra. E você pegou a página 55. Poder mental de Cardini. O que tem dentro, Bibo? Uma página. Que página, Bibo? A página... E veja se confere, se encaixa. A página... Quem tá pegando aqui? O close, close, close da página. A página é a... Não, aqui, aqui. A página que eu peguei. Aqui, aqui, ó. Aqui. 55. Lá em cima, o que está escrito? Em cima... Na página 55... Foi ao Líbano comprar armas. E veja se coincide. Vamos aqui. Vamos ver se coincide. Milimetricamente. Microscopicamente. Atenção. Aqui está. Perfeito. Cardini, ele é sucesso. Obrigado. Agora eu vou dizer aqui, por favor, eu sei que nesta semana o Cardini foi assediado por concorrentes, inclusive de centro do país, querendo contratar Cardini. Eu quero dizer a vocês que Cardini tem um contrato comigo até 2025 e não tem como ele não cumprir esse contrato. Porque senão ele será abatido pela praga de Montezuma. Não tentem contratar Cardini. Nossa audiência... Brazinha, por favor, você que anda por aí, só diga qual é o nosso índice de audiência. 105%. 105%. E não precisa mais, não posso ser egoísta. 105% estou satisfeito. Digo o que para a concorrência? O que para a concorrência? Chora, nenê. Chora, nenê. Chora, nenê. E tá chorando, hein? E tá chorando. E tá chorando. 23 horas, 30 minutos, estamos ao vivo. Cardini, mais alguma? Se você quiser, Bibo. Tem uma cédula de dinheiro? Sabe que eu fiquei meio... Esse lance aí do... Fiquei meio tonto aí. Às vezes o cara fica, né? Meio que... Se perde. Se perde. Quer dinheiro? Uma mágica bem rapidinha. Empresta uma cédula de qualquer valor. Recebi hoje. Salário mínimo. Um close. Close, ele adora close, atenção, ele adora close. Uma cédula. Atenção, atenção. Minha notinha de 100, se vai. Uma cédula de 100 reais. Olha aí, que fará Cardini. Está em close, não tem como... Olha, nos seus olhos. Ele transformando nos seus olhos. Um close. Olha aí. Olha em close. Ele transformou uma nota de 105, by lei. Prejuízo 95. Pô, Cardini. Você é muito mal, Cardini. Olha, quem faz isso em close? Em close. E agora? Eu sou mágico iniciante, eu só sei fazer o... Tá, mas eu te dei uma de 100 e me transformou em 5. Agora eu vou... Não dá pra dar de 5 e me transformar em 100? Vamos sentar, então. É que eu sou um mágico iniciante, viu? Porque sabe, na semana que vem, eu faço um close aqui na close, mão. Close, agora close, close ali. A câmera 91. Segura aqui a sua mão, Bibo. Hã? Segura o quê? Assim, fecha a mão. Não abra. Um close na mão do Bibo. Abra lentamente, Bibo. Lentamente, lentamente. Desmaterialização da matéria. Pô, mas agora eu perdi até o 5. Pô, bailei total. Semana que vem eu tentarei reverter o processo. Vou estudar toda semana como se faz o não, contrário. Mas hoje não é meu dia. E aí? Bailei. Tá bem. Tem outra cédula, meu? Não, não tenho, tem. Mas não. Uma de 50, uma de 50, tem? Não, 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 não vou te dar mais dinheiro. Não, chega, chega. Chega de perder, hein? Você ri. É, sim, pô. É uma mágica bem brasileira, né? Ver o dinheiro desaparecer diante dos seus olhos. É uma experiência típica do cidadão brasileiro. Bem do dia a dia. Não tem um dinheirinho pra ele rasgar aí agora? Não, não. Eu tô totalmente falido. Vem cá. Estejam todos os dias na televisão. Sim. Isso é muito importante pra poder mostrar. E como é que tá a negociação? Essa semana não ouvi falar mais. Como é que tá a negociação do PP? O PP vai pra onde, será? O PP, ele... Que é da senadora Ana Amélia? Ele está dividido. Os deputados e a senadora
pro Manuela e os vereadores e o metropolitano pro Fortunato. Quem será que ganha? Vai dar, eu acredito até que eles vão liberar, vão dar esperar um apoio para o segundo turno. Eu acho que vai ter esse, um apoio não formal, numa coligação, passando o tempo para o PDT. Eu acho que mais um apoio a Fortunati é o que vai acontecer para não acontecer essa divisão. Só que há um mês atrás, o apoio era todo para o Fortunati. Exatamente. E perdeu o apoio. É muito importante a senadora. Abalou. É, a senadora é muito importante. E eu sei quem vai ganhar a eleição. Porque eu tenho aqui Cardini, o mentalista. Ele não diz nenhuma. Agora. Não, eu não posso. Para ninguém parar de trabalhar. Eu já sei quem ganha a eleição. Já ganhou e Cardini, para de trabalhar. Já sabe. Inclusive, a eleição é num domingo. Na sexta-feira, o Cardini vai ao cartório. Vamos de novo esse ano. Cardini, ele vai ao cartório, registra, autentica no cartório. E dá para alguma autoridade que estiver aqui no programa na sexta-feira? Eu lembro, já presenciei. Já presenciou? Já presenciei o Cardini com reconhecida firma. E depois ele abre mostrando que, de fato, o Cardini não erra. Não erra. E o número de votos? Eu já sei quem ganha a eleição. Hã? O número de votos. É, o número de votos. Não, saber quem vai ganhar a eleição, isso é piada, né? É o perguntar para o Cardini é que nem perguntar quem ganhou o Grenal. É. Mas o Grenal, nós perguntamos ao nosso mago que está aqui. E ele, o mago... Quer conferir as cartas ou não. Fica só na sua intuição? Não, já para mim está confirmado. Da Inter. É o Colorado. Então o mago diz que da Inter. Brasinha, qual é a sua reação em relação ao mago? Com todo respeito. E com o mago você não pode, que as energias podem se tornar negativas. Mas eu, com todo o respeito que eu tenho ao mago, quero dizer para ele que isso ele não vai acertar. Pode ter certeza absoluta. Isso já está definitivo, e já está marcado. E se ele acertar? Não vai acertar, Bico. Não vai. Não? Não vai. Bem. Tu sabe que eles estão abalados. Eu sei. Com aquele empate ali ajudou. Eu tenho que me mandar totalmente aquele isento. Pênalti que eles perdem ali, Bibo. Pelo seguinte, porque o mago que aqui está diz que o Inter vai vencer. E atenção para a promoção Lenovo. Este computador mega bombástico que está em promoção para você. A Lenovo, segunda maior fabricante de computadores do mundo, trouxe esta oferta incrível para você. Um computador que combina estilo e alto desempenho, além de trazer a tecnologia Verface de reconhecimento facial. Alta experiência multimídia com tela LED, som Dolby digital e saída HDMI. Configuração processador Intel Core 5, segunda geração, memória 500 GB, Bluetooth, Windows Home Premium. Esta máquina sai por apenas R$ 1.769,00. Em até 6 vezes sem juros de R$ 294,83 no cartão. Aproveite e ligue 3363-4800 ou solicite seu orçamento em comprelenovo.com.br/Atenas com TH. E Cardini está enlouquecido, Eu tenho um presente para você, meu irmão. Um presente, eu adoro presente, que eu ganhei, atenção, eu ganhei um presente, cadê o presente? Deixa eu lembrar aqui, essa bola, ela está murcha a bola, está murcha. Essa bola aqui, presidente da Federação Gaúcha de Futebol, Chico Moreira, obrigado, é do Grêmio a bola? Não é a bola do Grêmio. Não, ela é imparcial, é imparcial. Cardini, diga você, Cardini, ele é sucesso. Um presente para o Close, ele adora Close. Um baralho? Close. Óbvio, um baralho. Sim. Tem 52 peças. Tá. Ó, vamos colocar as cartas aqui dentro e vamos fechar. Que fará Cardini? Segure na sua mão, Bibo. Pois não. Nada nas minhas mãos. Atenção. Que fará você? Abro, o baralho some, Bibo. Cadê os baralhos? E tem uma coisa aqui dentro. Não, mostra lá. Calma, Close. Sumiram as cartas. Calma, Close. Puxa. Olha aqui. E tem alguma coisa aqui dentro, Bibo. O que, que é? O seu... A minha nota de 100. Eu sou o mágico. Vou passar bem o feriado. Graças. Obrigado. Muito obrigado, Cardini. Você é um cara, além de talentoso, extremamente honesto. Que eu já tinha dado por perdido e a causa seria muito nobre. Não teria problema algum. Voltei.